pessoal, se tem um cavaco de cedro, caixa 9, todo maciço, tampo, lateral e fundo, ok? A roseta não é adesiva, é roseta mesmo, escavado, colocado aqui, ok? O cavalete de embuia, escala de embuia, tá? As tarraxas dele é tarraxa Rosine, ok? Uma tarraxa que dura muito mais do que aquela Deval. Não, ela não enferruja fácil, que é uma mecânica muito boa para trabalhar, gostosa de se trabalhar com ela. A capa de soleta aqui, ela é de marupá, assim como toda a filetação dele, é tudo em marupá, tá? Só para vocês verem, ok? É um cavaquinho muito bom, custo-benefício muito bom, um cavaquinho que está custando em média aí na praça, aí na faixa de 1.200 a 1.600 com o captador, o pessoal está cobrando, tá? Então, é um cavaquinho que está num preço muito bom pela qualidade dele, o som, tá? Então, vale a pena ir investir num cavaco aí, esse valor aqui, tanto que é difícil ter a pronta entrega, tive que me preparar muito para ter uns cavacos à pronta entrega. Então, tem uma remessa aí, estou colocando aí no Mercado Livre aí, justamente para recuperar a minha posição aí também, por causa que na época do correio, da greve aí, minha posição caiu muito por causa dos atrasos, tá? Mas agora estou mantendo um preço aí bacana aí para recuperar minha posição, então aproveita aí, tá? Vou bater nas cordas aqui para vocês ouvirem o som dele.